Ele é pesado, mano, mas ele é bom de curva, ele é estávelzão, ele é pesadão, né, mano? Ó. Puta, velho, dois carros ultrapassando. Ah, moleque, cê é louco, mano. Ó, um ultrapassando o outro, nós passamos de banheira, tio. Aí, ó, vai vendo. Ah, moleque, cê é louco. Salve, salve, rapaziada, eu sou o Alemão, esse é o canal Quilometrados e, manos, esse é o jogo mais summer, cara. Rapaziada, galera tá me pedindo pra tá fazendo um vídeo comparativo, né, mano, entre o Satsuma, né, ou no nosso caso, o Saveiro, mano, e o Dustman, né, que no nosso caso também não é mais o Dustman, né, é o GT, né, mano, é o Frimão GT. Rapaziada, o vídeo, assim, ó, não vai ser comparativo com se vocês não tiverem um mod de turbo, né, velho, então... É, mas mesmo assim, vamos que vamos, né? Eu já vou adiantando pra vocês de antemão. O Dustman, né, mano? É um carro que tem supercharger, né, velho? É diferente de um carro turbo. O turbo, né? O turbo compressor, o turbo, ele nada mais é que um reaproveitador de combustível. Então, manos, é lógico, né? Pela Saveiro, né? Ou Satsuma serem muito mais leves e o Dustman, né, mano, ser um carro muito pesadão, V8, né, mano, a Saveiro é um carro 4 cilindros, motor 1.6, tá, com uma turbina aí, 1.40, né, vamos comparar assim com os vídeos comparativos que eu vi da vida real, ela tá com motor AP 1.6, com 1,5 kg de turbo, beleza, beleza? Mas vamos pro vídeo, mano, vocês vão ter uma noção legal aí, ó, e, mano, é daquele jeito, né, moleque, vocês estão ligados, o Dustman, ele marca no painel em milhas, e a Saveiro, mano, ou Satsuma, eles marcam em quilômetros por hora, tá? E no final do vídeo, mano, é lógico, eu vou com o Dustman primeiro, porque no final do vídeo com a Saveiro, nós vamos dar aquela morrida, né, mano, passando dos 300 por hora. O Dustman chega a 160 milhas, beleza? Mas aí eu vou falando pra vocês aí em quantos quilômetros por hora a gente tá durante o vídeo, beleza, beleza? Vamos que vamos, taca ali pau, o tempo melhorou, mano, vocês podem ver aí, ó, o sol saiu, né, moleque, aquele sol maroto. E aí, mano, vamos que vamos, vou abrir aqui o vídeo, vou abrir aqui nossa... Porteira eletrônica, né, mano? E bora, né, moleque? Que, velho, o bagulho vai ser louco, né, mano? Ah, outra coisa, velho. Em relação à curva, né, mano? O Satsuma ou a Saveiro, né, mano? Eles estão assim, eles estão mais interligados no jogo, né, mano? Porém, olha a cara de mal que ela tá, velho. É, ela quer levar, né, mano? Porém, mano, em questão de curva, o Dustman... Tá, mano, ele dá um pau que dá um pau violento nela, velho. Já vou adiantando aí pra vocês também, beleza, beleza? Ó, vamos que vamos. Vamos ligar ele aqui e bora, né, mano, pra aquele teste maroto. Mano, olha, o bagulho ligou de primeira, moleque, vai vendo. É louco, mano. Com o Dustman, eu vou com as árvores e tal, mano. Porque vocês sabem aí que eu não atualizei o mod, né, mano? Então, mano, ele tá daquele jeito ainda. Estamos imortal, velho. Estamos modo imortal. Aí quem não queria, né, velho? Tem uma vida aí, ô. Ou então esse segredo de jogo. Vamos ver se não tá vindo ninguém. Porque nós... Esse aqui não tem retrovisor ainda, né, mano? É louco, é bonito demais, né, mano? Ó. Então a comparação, mano, vai estar aí, ó. Em milhas por hora, vai estar na descrição do vídeo. Vou colocar pra vocês. É... A diferença aí, eu vou colocar de 100, né, mano, a 160 milhas por hora, o quanto é isso em quilômetros, beleza? Eu acabei não puxando aqui na internet pra ver, né, mano, mas dá pra ver aí que a gente tá, ó, a 120 milhas, mano. Ó, 120 pra 130 milhas por hora, tá vendo? Quando a gente for pro Satsuma, eu vou falar pra vocês quanto a gente tava aqui, ó, mais ou menos, né? Agora, ó, chegando em 140 milhas por hora, ó. E vamos que vamos, né, mano? Conserta e volta, moleque.
Saiu da câmera, mano. Conserta e volta, velho. Aí, ó. Demo é o VDO. Daquele jeito. Ele faz curva demais, mano. Vou tirar um pouco o pé, mano. Senão ele fica só cortando, velho. Nossa senhora, mano. Vai vendo, moleque. É louco, mano. Aquele teste de curvas, né, mano? Se bem que eu vou parar antes, mano. Vou pra ver aqui, ó. A posição do banco, mano. Aí, ó. Aí a gente dá aquela arrumada marota, né, mano? Que vamos, né, molecada? Então, mano, aqui, ó. Ele não passa de 150, né, mano? Milhas por hora, velho. 150? É, 150 milhas. Porém, ele faz curva, mano. De boa, né? Como vocês viram aí. A 150 milhas, mano. De bora aquelas, né, mano? Vocês estão ligados. Mas ela pode, ele pode pisar fora, ó. Que não abala muito o sistema, né, mano? Na terra ele não é tão bom assim, ó. Vamos sem tirar o pé, mano. Tirei, tive que tirar, tive que dar uma aliviadinha, mano. Nossa, voamos. Nossa, mano, cê é louco, velho. Olha. Vou colocar a direção agora um pouquinho pra frente, mano. E vamos que vamos. A gente não usou o retrovisor mesmo? Ih, o bagulho é uma banheirona, né, mano? Passamos a entrada da cidade, né, meus brothers? Tá aquela decolada marota. E, mano, é aquela volta no mapa, né, pra vídeo comparativo, mano. Mas vocês podem ver aí, se a gente for até a cidade ali, vocês vão ver que ele não pega, né, mano, os Amis Jones, velho. Que é o carro amarelo e o carro velho lá, mano. Mas vamos pra lá já. Deixa eu só dar uma aceleradinha aqui, ó. E a gente já volta pra cidade, beleza, beleza? Mano, você chega a afundar no banco, velho. Você é louco, olha. Tem uns capazes que você dá com ele, mano. O banco chega a afundar, mano. Mas tá aí, ó. Né? Vamos lá tirar um rachinha com os caras lá, né, da cidade. E, mano, a gente faz aquele vídeo comparativo com a Sava, né, mano? Ô, com o Satsuma, né? Lógico. E vamos que vamos, mano. Tá aquela decolada marota, né, mano? A Saveiro ou Satsuma, mano, quando decola, velho, tirou as rodas do chão, é muito difícil você voltar, mano. Como vocês já viram aí em vários vídeos aí, tá vendo? É, ele chega a sair com as rodas do chão, porém, como vocês já viram em vários vídeos aí, é muito difícil de estar voltando, ó. Aqui não, mano. Mas pra frear também é daquele jeito, ó. E aí ele freia, né, moleque? Vocês estão ligados, né, mano? É o jeito. Vamos chamar os Amis Jones aí. E vamos ver o que dá, né, mano?
E aí, Amidianes? Olha quem chegou. O terrorista, mano. Olha quem chegou pra terrorizar a vida de vocês, mano. Ah, Amidianes. É louco. Uma lauta, mano. Ele olhou com essa cara, velho, ó. Ele já vai virar os bracinhos. Aí, daquele jeito, ó. Falei, moleque. Virou os bracinhos e já era, mano. Aí ligou os dois, né, mano? Vamos que vamos. Vocês terem uma noção aí, a gente vai tirar um rachinha com o Dust. E vamos tirar um rachinha, né, mano? Dust, man, deixa ele sair e vamos esperar aí, ó. Vamos ver o que que dá, né, mano? Vai lá, busão. Cê é louco, mano. Já veio na maldade, velho. Vocês viram, né? Puta, o carro velho já atropelou o tiozinho, mano. Aí, ó. Olha, mano. O tiozinho tá daquele jeito. Meu volante tá encarnando, rapaziada. Olha eles aí, ó. Eu desativei tudo da cidade pra eles não conseguirem bater, mano. Porque os caras batem, a gente não tem retrovisor, né, velho? Não tem como saber se eles estão vindo, ó. Só pelo barulho. Bom, só veio um por enquanto, né, mano? Então, velho, ó. Em relação à curva, mano, ó. O carro, ele, mano, é espetacular, velho. Bati não, não bati não. Ah, mano, ele bateu, velho. Puta, mano. Aí, seu primo já era, mano. É vala, tio. Vai você, mano. Agora o cara tá no ódio, hein, mano. Cê é louco, mano. Acidente feio, hein, mano. E aí eu vou sair do jogo e voltar, né, rapaziada? Porque, mano, a gente conseguir tá acelerando. Só que com a saveira, mano, eu vou tirar as árvores, velho. Porque caso a gente tenha, né, algum, mano, algum problema aí de sair da pista. Vocês estão ligados, né? Ele entrar, fazer aquela graça marota. E vamos que vamos, porque, mano, ele já dá a linha, né, velho? Mas vocês vão ver, mano, que não tem comparação, velho, ó. Não tem comparação um carro com o outro, mano. Tá saveiro, né, mano, com o Dustman, mano. Não dá pra comparar, ó. Aqui, por exemplo. Ah, moleque, não acredito. É bom, porque, mano, ele deu uma paradinha, né, velho? Mas não dá pra comparar, mano, por causa disso aí, ó. Primeiro, que se eu fosse brecar ele ali, mano, a gente ia se perder, ó. E aqui em relação à saída, tá vendo? Ó, não tem como, mano. O carro, eu tô dando tudo que dá nele, ó. A Salveiro, vocês vão ver que é mó boa de chegar perto, mano. E os caras vão embora, ó. Vamos que vamos na busca, mano. Tomamos uma bucha já, né, mano? Mas tudo bem, vamos que vamos. Provavelmente ele vai se perder na curva, né, moleque? Assim esperamos, né, mano? Vamos dar aquela aliviada aqui, ó.
Caramba, voamos, mano. Então, rapaziada, vamos pra parte 2. Pra parte agora da Saveiro, né, mano? É o seguinte, a 160 milhas por hora, a gente tá a 260 km por hora, beleza? A 100 milhas por hora, a gente tá a 160... A 100 milhas por hora, né, a gente tá a 160 km. Então, vocês vão ver aí quanto rápido chega, né, a Saveiro, né, por ser turbo, né, lógico. Quanto rápido ela chega, mano, no... na velocidade que o Dustman chega no final. Porém, né, mano... É outro motor, velho. É outro carro, como eu já falei aí. Beleza, beleza? Vamos que vamos. Ela já deve ter esquentado. E bora lá, né, molecada? Porque o bagulho é louco, né, mano? Só que agora eu tirei as árvores, mano. Por quê? Porque se por acaso a gente der uma escapada aí da pista, né, mano? Vocês já estão ligados, a gente sai, né, mano? Ficou alguma coisa ali, mano. E ainda ficou embaixo do carro, mano. Eu acho que é o... Eu acho que é a nossa sainha, mano. Nosso saiote, né? Mano, faz tanto tempo que eu não ando nesse carro, velho. Tô até desacostumado, mano. Ela é muito leve, mano, ó. Pode ver aí que a gente já bateu ali, ó, os 200 por hora, mano. Cê é louco, ela é muito leve, mano. O freio dela é uma delícia, né, mano? E eu desabilitei tudo pros caras não ficarem enroscados, velho, beleza? Não tá... Ixi, mano. Olha os caras aqui, velho. Olha, os caras já tava querendo ir pro rolê, mano. Olha, vamos tomar uma caspetada, velho. Bom, não vamos nem ter que cutucar, né, mano? Mas pode ver como ela é leve, mano. Ó, a gente pega muito rápido os caras, ó. O Dustman, mano, a gente não chegou nem perto, né, velho, ó. Porém, ela é tão leve que ela voa, né, mano. Então tem que tomar cuidado, ó. Aquela aceleradinha a gente gruda, mano. Dá aquela reduzida marota, ó. Pra não voar aqui, né, mano. E vamos que vamos. Ó, ela é louca pra decolar, mano. Cê, ó, até é louco. Vamos decolar nada, né, moleque. Vamos passar ele aqui, ó. Volta, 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 volta. Ai, moleque, morremos. Cê é louco, aí, ó. Ah, moleque, mano. Então, mano, vocês viram aí que o bagulho é louco, né, velho? Vamos só fazer aquele teste maroto e bater aqueles 300 por hora rapidão pra vocês verem aí como ele é a diferença, né, de peso, mano, peso-potência, né, velho? Que não adianta um carro ser 8 cilindros, né, mano, ó. Não adianta ter um 8 bancão, um V8 aqui, né, mano? Se a velocidade final que vocês querem é outra. Mesmo com o câmbio de 1.6, né, mano? Então, vou só bater aqui, ó, mano. Nossa, ficou destruída, velho. Vou ter que dar aquela arrumada nela, né, mano, agora. Mas tá valendo, né, mano? Vamos que vamos. Tentar não derrubar nada dessa vez, ó. Com esse pneu aqui na terra, mano, cê é louco. Ela só patina, velho, ó. Já meti na suspensão a área aqui, já levantei ela, mano. Porque vocês viram aí que ela tava voando por qualquer coisa, né, rapaziada? Tá bom, pôr o cinto, mano. Vamos bater aqueles 300. Estabilidade também, mano, em curva, ó. Pode ver que, mano, se a gente meter mão aqui, ó, ela já não vai fazer, velho. Pode estar com o pneu de rua. Mas, ó, a gente já tá ali, ó,
160, 180, 200 por hora, né, mano? Ó, ela já não tem aquela estabilidade que o Dust mantém, né, mano? Mas, ó, pra bater 300 é um 2, fica vendo. Não precisa de muito, ó. Vai bater 300, moleque. Ó, tirei o pé, vai bater os 300 ali, ó. Ah, moleque, cê é louco, consegue de volta. Conserta e volta, mano. Não bateu na ida, vai bater na volta, né, mano? E vamos que vamos, molecada! Vai ser na volta, mano. Nossa, tá esquentando muito, velho. Tá verusca, moleque, ó. O motor tá pra quebrar, mano. Vamos dar uma reduzida aqui, vamos dar uma amenizada. Vamos deixar ela aí no... Ixi, mano. Ixi, mano. Aí, ó. Quebrou a roda, tio. Cê é louco, mano. É, o para-choque veio parar aqui dentro, né, mano. E, velho, naquela voada que a gente deu, mano, no, ou melhor, na rodada que a gente deu, se liga, ó. Mano, quebrou a roda, moleque, é isso aí, né, mano? Então, rapaziada, é o seguinte, mano, vou fazer agora, né, mano, esse lance de perguntas e respostas e tal, o que tá acontecendo, mano? É, tá ficando muito longo a parte dos salves, né, mano? Então, é, eu vou respondendo mais a... Eu vou mandar salve, lógico, mas eu vou responder mais as perguntas da rapaziada, beleza, mano? Rafael Cardoso, né, mano? Aquele salve pra você, pro V1910, né, mano? Esse carro é muito top, mano, porém o freio dele é um lixo. Realmente, moleque, ele não tem freio, né? Como eu disse aí, mano, é um carro de 1970, né, mano? Ele tem um 8 boca bebendo, chupando ali embaixo do capô. Porém, os freios são de bicicleta, né, moleque? O bagulho é louco. Emerson, 244, aquele salve pra você, pro L, né, mano? Alegrou minha noite. E você alegrou a minha, moleque. Da hora. Vini Play, né, mano? Você não entra mais no Discord, velho. Não tô tendo tempo, mano. Tô agilizando os mangues de viagem, caramba. Não tô tendo tempo, beleza? Pro L, mano, aquele salve. Pro Cleiton Silva, né, mano? Ó, a pilotagem tá boa. E teu save é top, hein? Da hora, moleque. Tamo junto, né, mano? Meu, a gente tá aprendendo, né, mano? Mas aí o save tá da hora mesmo. O LBR, né, mano? Só caçando a Lailas, da hora. Veto Gamer, né, mano? Ô, um dia vem aqui pra o Biguaçu. Eu vou assim, Veto. Tamo junto, mano. Pro meu Black White, né? Que o policial tava roubando a cena com as pernas do último vídeo. Tava mesmo. O último vídeo foi meio macabro, né, mano? É, o Igor Gabriel, mano, baixei o mod... Mas deixa o link pra download, eu não posso deixar o link, mano. Como eu disse aí, Gão, é o último vídeo, né, mano? Eu falei com o criador, né? E ele pediu pra mim, por favor, não disponibilizar o Dust, mano, né, mano? Eu mostrei até no Face, né, mano? A conversa pra galera ver aí que não era ideia minha, que eu não posso mesmo estar disponibilizando, beleza? Vinícius Android, aquele salve pra você, mano. Vitão Gameplays, né, mano? Qual carro você ganha? Tá aí, ó, mano. Tá explicado, tá falado pra você, moleque. O bagulho é louco, né, mano? Felipe Belles. Salve, salve, né, mano? Parece que a casa virou contra o calçador, é isso mesmo, né, mano? Salve, salve, Denilson, salve, Wellington Gameplays, mano. Tamo junto, Denilson Souza, Eric Douglas dos Santos, aquele salve. O Mano Ferrari, que é o Mano Alayla, né? Eduardo Ferrari, Mano Alayla, tamo junto. É, Matheus Gameplayer, né, mano? Tamo junto também. E aquilo, moleque. Lucas Tube, Antônio Castro, aquele salve pra você, mano. E o RPM comentou aqui, ó, mano. Oh, salve, salve, galera. Tô de volta. Voltou daquele jeito. Demorou, molecada. É isso mesmo. Eu vou ficando por aqui, rapaziada. Obrigado, obrigado. Eu fui, manos.